ao seu encontro. E a Lei Maria da Penha está prestes a completar 11 anos, mas para funcionar, ela tem que ser aplicada no dia a dia de nós mulheres. E hoje nós vamos mostrar um exemplo da Bahia. A Major Denise Santiago, que está aqui hoje com a gente, da Polícia Militar, ela desenvolveu um trabalho para proteger mulheres que vivem ameaçadas de agressão. Vamos ver uma reportagem da Patrícia Nobre, da Rede Bahia, que mostra o belo trabalho da Major Denise. É uma mãe como as outras. João Paulo, Rafael, café. Faz questão de todos os dias tomar o café da manhã com um filho único de 15 anos e o marido. O sorriso é uma das marcas dessa baiana de 45 anos. Mas quando precisa ser séria, ela sabe o que fazer. Abri o concurso para a Polícia Militar de Estado da Bahia, meu pai, né, preocupado com a estabilidade das filhas, falou: minha filha, vai ter um concurso aí para a polícia. O que você não faz? No dia a dia do trabalho, a Major Denise percebeu que muitas policiais mulheres e esposas de policiais eram vítimas de violência doméstica. Ela então decidiu criar um núcleo na PM para dar assistência a elas. Mais tarde, conseguiu estender essa proteção para fora da corporação. Em março de 2015, surgia a Ronda Maria da Penha. Essa mulher que consegue romper o ciclo do silêncio, ir à delegacia, solicita a medida protetiva, essa medida protetiva é deferida pelas varas de violência contra a mulher. A partir daí, essa vara de violência faz uma triagem dos casos de maior relevância e encaminha para a ronda. Oi, Major. Oi, querida, tudo bem? A Major monitora por telefone casos mais delicados. Mas quem resgatou, quem está com crítico, foi a Ronda Maria da Penha. Eu gosto quando ela chama a gente de Salvadores de Maria, porque é isso que nós somos. E é para isso que eu me predispus. É para isso que eu estou aqui. Legal. Nossa, você se emociona e a gente também. Luísa, arrepiada. Demais o trabalho. Pô, muito obrigada. Como isso é importante, né? Assim, muito. Pra gente. E como a mulher não tem noção do que ela sofre de violência. Eu acho que isso é a pior coisa. Você vai aguentando. E quando você se dá conta, você passou do seu limite. E acho que essa é a pior dor para uma mulher, é falar: eu aguentei mais do que eu deveria. Eu sofri uma violência porque eu não me respeitei. Porque eu não sabia que aquilo era uma violência. Mas às vezes, né, Major, não é nem uma questão de respeito. Às vezes é questão de dependência, de medo. Né? No seu dia a dia, o que, que você vê? Por que, que as mulheres têm medo de denunciar e continuam vivendo esse clima e nessa vida de violência doméstica? A violência doméstica, infelizmente, Luísa, é um problema cultural. Nós crescemos ouvindo sempre, ou a nossa vizinha, um parente, às vezes nossa própria mãe, né? Nos subjugando a conviver com um marido agressor. Então, para a gente romper isso é muito complicado. Uhum. Significa dizer que você vai ter que abandonar tudo que você acreditou, que você foi criada para fazer, para denunciar aquele que é o pai dos seus filhos, aquele que é o homem que você escolheu para viver ao seu lado, né? E você romper isso vai causar uma dor em você, porque uma ruptura com um problema social é muito complexo. Muito complexo. Mas o que você faz é um resgate da mulher com ela mesma. Pois é, muda a vida da mulher depois que ela faz a denúncia? Nós mulheres podemos competir em diversas esferas. A gente compete se seu cabelo está mais bonito, se a roupa está melhor. Mas na dor a gente se solidariza. O que a gente chama hoje de sororidade, né? E pede tanto que as mulheres entendam e compreendam isso. Quando uma mulher chega para a ronda, ela vai encontrar policiais militares masculinos e femininos, excelentes policiais, capacitados, e vão ter a mim também, enquanto comandante, um lugar que ela possa se identificar e falar da sua dor. Um porto seguro, né? Um porto seguro. Major, você criou um jogo do espelho para identificar tipos de violência que as mulheres sofrem. A gente fez uma adaptação desse jogo do espelho aqui. Agora vamos começar. Vem cá, Du, por favor. São tipos de violência que a mulher sofre e a Major tem que explicar para essa mulher o que ela deve fazer. Joga o dado, por favor, depois você vai percorrer o tabuleiro para saber. Pode jogar? Nem dá, nem tudo, vai, joga. Vai lá, vai. Falando. Tá bom. Não, vou melhor. Vai lá, ó. O mais importante é a pergunta que vem ali para a Major esclarecer. Joga alto, vai dar certo. Aí. É o 2. Ali a cor vermelha e a... Ele te bateu.
Você já ouviu muito isso nos depoimentos das mulheres? As mulheres falam isso muito. E existe sempre aquela que prefere dizer, mas foi a primeira vez. Não, ele estava nervoso. O time dele de futebol perdeu. Aceita o argumento dele, né? Ou então, não, ele pediu para fazer aquela comida e eu não fiz. Então, ele tinha razão. Eu vou deixar para lá. Quando, na verdade, o que a gente precisa entender é que a violência mínima, ela vai se reproduzir a tal ponto que a pouco a gente vai estar vendo ali estatística cruel de alguma mulher que foi assassinada pelo homem da sua vida, pelo seu príncipe encantado. E a gente cresce ouvindo que ruim com ele, pior sem ele. Que então é você trabalhar isso é muito louco, precisa de muito tempo. Eu, graças aos deuses, nunca vivi, mas presenciei várias vezes duas das minhas irmãs. Ah, é? Nossa. E a sua denunciaram? Acho que por isso eu nunca vivi, porque eu já, olha... Mas elas denunciaram? Elas denunciaram, elas... Qual foi a reação delas? A mais velha uma vez denunciou, mas elas têm medo disso, exatamente. A denúncia é complicada. É. Para denunciar, ainda mais nesse tipo de violência, porque esta é a violência que a gente... Nós que estamos aqui... Um pedaço do corpo quebrado, a gente sinaliza e fala, poxa, aquela mulher, o marido bateu nela, mas existem outras violências que a gente vai ver daqui a pouco. Vê mais uma situação que acontece no jogo, pode colocar no telão outras situações, não precisa nem jogar o dado não, que são várias as situações. Ele quer transar e você não quer, e ele te força a fazer. Tem uma mística no casamento, né? E a gente viu isso até aqui na TV, desde que eu vou usar. Que as pessoas acreditam que o fato de eu estar casada com você seria interessante eu estar casada com você. Olha! Olha aí, né? Eu também tenho mulher assim, não, major. Estava na Bahia já. Viu? Mas e acha que lhe dá o direito de deitar comigo, transar comigo, quando você quiser. E relação é um pressuposto de que duas pessoas têm que sair satisfeitas. Claro. Eu... E você, temos que querer e, ao mesmo tempo, nós dois temos que sentir prazer com aquilo. E algumas mulheres se sujeitam, porque é meu marido, porque se ele não fizer comigo, ele vai querer fazer na rua. E aí a gente acaba atendendo. Isso é uma violência sexual. São 5 tipos de violência. A gente já viu a física, que Du mostrou pra gente. Essa é a violência sexual que tá lá na Lei Maria da Penha, que é um crime e que a gente tem que começar a prestar atenção. Nós, mulheres, precisamos começar a prestar atenção. Vamos ver um outro tipo agora? Ele te chama de gorda, feia e diz que você não faz nada que presta. Coisa horrível, né? Essa já ouviu muito isso também. É a pior dos tipos de violência, a violência psicológica. É. E tem uma, eu podia acrescentar aí, ele te chama de louca, não é? Histérica. Histérica. É. Tá louca, tá histérica. Isso. Essa é a pior porque é a mais invisível, é cotidiana. Ou então, a coisa assim... Ah... Posso falar uma palavrão? Vá merda, não enche o saco. E a mulher acha que é normal ouvir isso. E não é fácil da rotina, não, né? Não foi. E então, não, sabe o que é pior de tudo? Que nós, no final, acreditamos. E a gente não computa que isso é violência. Não, é de fato. Mas você fala o que com essa mulher que quando ela dá um depoimento no seu? Qual é a sua orientação para ela? É importante a gente entender. A gente precisa se perceber nesse tipo da violência. A gente precisa parar e entender que nós não somos loucas. Se somos gordas, é uma opção nossa. Está feio ou não, vai passar do olhar subjetivo. De quem está vendo. É. Mas o mais importante, mulher, a gente precisa se gostar, se respeitar. Isso. E tá antenada a todo tempo, porque isso que está acontecendo com a gente é uma violência. E aí depois desencadeia uma depressão. As mulheres tendem a ficar deprimidas. Elas acreditam que são loucas, acreditam que são gordas e ficam gordas. Sabe, depreciam. Então, mulher, preste atenção. Procure ajuda. Existe um centro de referência e atendimento à mulher nas maiorias das cidades, das capitais brasileiras. Existe também o CREAS, que é o Centro de Assistência Social, que está aí espalhado pelo Brasil inteiro, que existem psicólogos que podem nos ouvir. Nós precisamos procurar esses organismos, nós precisamos falar sobre isso com as pessoas. É. Ou o que é melhor, procure um amigo, procure uma amiga, dialogue, explique o que está acontecendo. O que ela fala para esse marido que acha que é uma brincadeira e que ela está ficando louca porque ele fez uma brincadeira? Como ela deve agir com esse parceiro que acha que isso é só uma brincadeira? Nós lá na Ronda Maria da Penha percebemos que os homens, na sua maioria, eles não se entendem praticando essa violência.
E aí a gente começou com o projeto Ronda para Homens, para conversar apenas com os homens. Né? São dois policiais nossos, o sargento Dejair, o Cabo Cerqueira, que vão dialogar com esses homens. E é muito legal. Major, você é um orgulho para a Polícia Militar da Bahia, para a Polícia Militar de qualquer estado brasileiro. Obrigado. Maravilhosa. Muito obrigado. Inclusive, Major, eu quero convidar a senhora agora para ouvir e assistir a Luísa Posse cantando, que você também ficou apaixonado por ela, apaixonada. Né? Apaixonada. Faça ali uma homenagem a ela com Michael Jackson, então. Sua linda. Vamos lá. Vamos celebrar com música, então. Vamos lá, Luísa Posse. É nóis. E Michael Jackson. Show, né? Canta o Michael.